tatuagens e chama danificação. As tatuagens estão ligadas ao bem e ao mal, né? Eu sou promotor vitalício e fiz a tatuagem, não pode fazer nada, né? Tinha escrito a ver com o livro. E aí eu falei, vou fazer como se fosse uma historinha de uma pessoa sendo tatuada. Aí eu criei esse desenho, que até o brinco falo que não é uma tatuagem, é um logotipo. Seria, vou fazer um trabalho que eu vou levar pro resto da vida. Toda vez que eu levanto o braço, eu estou levantando o Brasil. Eu sinto que eu estou voando, estou representando a minha parte. Eu não preciso esperar para alguém jogar uma bandeira. Eu quase matei minha mãe duas vezes. A primeira foi quando eu tenho com 18 anos. E a segunda foi quando eu fiz a minha primeira tatuagem com 26. Estava desenhando coisas que eu via em nome estranho. Você pode ver assim, que ele é um cavalo meio sequelado. E ela tá tatuada, né? Agora. Então falta eu tatuar com a bateria. Assim.